بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين ثم أما بعد meus queridos e amados irmãos, o que é que o homem pode oferecer do melhor à sua esposa? Vocês sabem que existem homens que oferecem todo o suporte financeiro. Existem homens que oferecem presentes, joias, passeios, brincos e muito mais. Será que tudo isso chega a ser o melhor perante Allah subhanahu wa ta'ala? Existem outros homens que oferecem o seu sacrifício. Saem durante o dia, voltam à noite à procura de pão para darem à sua família. Será que isso é o melhor para ser reconhecido perante Allah? Allah subhanahu wa ta'ala, meus queridos e amados irmãos, o que é que o homem pode oferecer do melhor para a sua esposa? Isso encontras a resposta nas palavras do mensageiro de Allah, Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Muitos homens já ofereceram tudo, provavelmente, já deram tudo, provavelmente, mas continuam a ver aquilo que é ingratidão, pode ser que é isso, ou falta de reconhecimento, pode ser que é isso, mas o homem precisa de dar algo muito melhor. O que é isto? O hadith, meus queridos e amados irmãos, foi narrado por Imam al-Tabarani rahimahullah ta'ala. Al-Mundhiri rahimahullah considerou um hadith de corrente autêntica. Também o hadith foi narrado por Haythami rahimahullah ta'ala, que considerou de uma corrente autêntica. Narou Ibn Hibban rahimahullah ta'ala, hadith também considerado de uma corrente autêntica. Narou Sheikh al-Islam ou Sheikh al-Muhaddis al-Bani rahimahullah ta'ala no Jami o Sahih, considerado também o Sahih e Jami, considerado também hadith de uma corrente autêntica. Hadith é de Sayyidina Usama ibn Shuraik radiyallahu ta'ala anhu wa arda, em que ele disse: kunna julusan inda rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, nós estávamos sentados diante do mensageiro de Allah, numa outra narração, no campo de Arafat. Disse Usama ibn Shuraik: idh ja'ahu unas, vieram certas pessoas, numa outra narração, um grupo de beduínos, e falou com o mensageiro de Allah. Dentre as perguntas que eles fizeram para o mensageiro de Allah foi: ya Rasul Allah, escutar bem, ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, ma khair ma'uti al-insan, ma khair ma'uti al-insan, o que é o melhor que foi concedido ao ser humano? O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: husnul khulq, o melhor caráter, o bom comportamento. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: innal insana, saibam que o ser humano, lam utiya shay'an khayran min husnul khulq, saibam que o ser humano não foi dado algo melhor do que o bom comportamento ou o bom caráter. O homem não chegará a dar algo melhor à sua esposa que seja superior ao bom caráter dele. O seu bom caráter é o maior e o melhor presente que você pode conceder à sua esposa. Allah subhanahu wa ta'ala disse para nós no Sagrado Al-Qur'an: wa'ashiruhunna bil ma'ruf, convivai com as vossas esposas da melhor forma. Melhor forma significa no comportamento, nas palavras que você usa. Honre as palavras que você usa para com a sua mulher. Honre o seu comportamento para com a sua mulher. No hadith que consta no livro de Imam al-Tirmidhi, rahimahullah ta'ala, hadith de Abu Huraira, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: akmalul mu'minina imana, os crentes com a fé perfeita, ahsanuhum khuluqa, são os que têm possuidores de melhor caráter, bom comportamento. E o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse: khiyarukum, khiyarukum linisaihim, o melhor dentre vós é aquele que é melhor para com a sua mulher. Há homens que procuram ser melhor fora, são melhores tudo para fora, em casa não dão o seu melhor. Provavelmente existem homens
que mostram que acham que já deram dinheiro dentro de casa, já deram carro dentro de casa. Quando chegas dentro de casa, provavelmente você sabe que é falta de caráter, falta de bom comportamento, falta de respeito. Você entrar dentro de casa e estar a mexer o celular, por exemplo, você estar a dar prioridade de conversas com mulheres no celular do que a sua própria mulher. Meu querido e amado irmão, não existe uma mulher que merece o seu tempo mais do que a mulher que é mãe dos teus filhos que está na tua casa. É a única mulher que merece o seu tempo. Ela pode gastar todo o tempo do mundo contigo do que todas essas mulheres no celular não valem nada. Por mais que você esteja apaixonado. Não são minhas palavras, são palavras de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadith de Sayyidina Uqbah bin Amir radiyallahu ta'ala anhu arda, em que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: "Kullu ma yalhu bihi ar-rajul al-muslim batil." Tudo que o ser humano ou um crente muçulmano diverte-se com ele é inútil. Uma das coisas, o profeta disse, somente três, e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencionou dentre as três: mula'abatihi li muratihi, mula'abatihi li ahlihi. Você ter tempo de brincar, de conversar com a tua mulher. Fa innahunna min al-haq, saiba que ela é a verdadeira, tem direito. Essas tuas amantes no celular, essas tuas pitas no celular, essas todas que você tem no celular quando chega em casa, essas não têm direito nenhum sobre você. Está a desrespeitar uma mulher, mãe dos teus filhos, wallahi, não merece você ser ou desrespeitar ela por causa dessas de fora. Não merece. Por Allah, se você fizer isso, demonstra mau caráter perante Allah e perante ela. E você pode bancar tudo, tua mulher, pode dar tudo o que você quiser. Se o teu caráter não é bom de muçulmano, você não chegou a ser bom homem perante Allah. O bom homem é aquele que tem um excelente caráter. Foi perguntado Ibn Mubarak, rahimahullah ta'ala, o que é o melhor, o que é melhor para o homem dar dentro da sua família, dentro da sua casa? Adabul Hassan, bom comportamento. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadith de Imam al-Tirmidhi também, hadith de Anas ibn Malik, escutar bem este hadith. Muitos homens estão a falhar. Escutar bem este hadith. Hadith de Rasulullah narrado por Anas ibn Malik. Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse para Anas ibn Malik: "Ya bunayya, oh meu filho, idha dakhalta ala ahlika, quando fores entrar na tua casa, fasallim, cumprimenta na porta, diga: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Quando estiveres a entrar dentro da casa, desejar salam para a tua casa, desejar salam para a tua família. Quando entras, mesmo que você esteja a mexer celular, mesmo que você esteja a vir do trabalho, mesmo que você esteja a vir de onde estiveres a vir, quando entrares, chegares na porta da tua casa, diga: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Estando alguém ou não estando alguém. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diz: Yakun barakatan alaika, saiba que isso atrai a bênção para ti wa li ahli baitika, e para a sua família. Assalamu alaikum, que a paz esteja convosco, residentes dessa casa. Wa rahmatullah, com a bênção de Allah, wa barakatuhu, e a sua misericórdia. Isso você deve desejar quando entra dentro de casa. E olha primeiro onde está tua mulher, onde está tua filha, onde está teu filho, onde está, senta, conversa. Isso atrai o barakat, isso chama-se bom comportamento. Não chega dentro de casa a falar no celular, vai para o quarto a falar no celular, vai para a cozinha a falar no celular, vai para a casa de banho a falar no celular, vai para todo lado, até na cama a falar no celular. Isso demonstra mau caráter seu perante Allah. Por mais que você ofereça joias, Allah e o seu Rasul exigem que você tenha bom comportamento. Khiyarukum, khiyarukum li nisaihim. O melhor dentre vocês, homens muçulmanos, perante Allah, é aquele que chega a ser melhor para a sua mulher. Ser melhor não é ter músculo. Ser melhor não é ter muito dinheiro. Ser melhor não é dar muito presente. Ser melhor é bom caráter. Como você fala? Como você zanga?
Como você se comporta? Teu comportamento, você é a coisa que falta para a tua mulher e na tua casa. E isso, se você morrer assim, como disse Abu Huraira, radiallahu ta'ala anhu arda, Iza mata al-ab ibn Adam, quando mora o ser humano, taqulul malaika, dizem os anjos, ma qaddam, o que ele trouxe. E dizem as pessoas, ma khalafa, o que ele deixou. Deixou o que na sua casa? Mau caráter, mau comportamento para com a sua família. O bom caráter é a coisa mais que você deve olhar. Não porque você trabalha muito. Não tens que olhar que você joga muito aqui. Aqui eu todos os dias banco pão. Isso é falta de bom comportamento também. Ok? Se achar que isso você está a fazer muito. Não. Você, como bom muçulmano, o que você mostra fora às pessoas para te dizer, mashallah, bom homem, mashallah, bom senhor, mostra dentro da tua casa. Paciência dentro da sua casa. Falar bem dentro da sua casa. Atenção dentro da sua casa. Carinho dentro da sua casa. Amor dentro da sua casa com a sua família. Não aqui fora. Aqui fora não vai te beneficiar em nada. Seja bom lá dentro de casa. Não gimar muito, não. Não precisa. Não precisa ir ao gym isso. Não precisa. Precisa ser bom muçulmano. Não olhem assim. Também tem para as mulheres também. Mas primeiro para os homens. Bom caráter é o que está a faltar dentro de casa. Como fala, como anda. Rasulullah, tua casa é pobre. Tua casa não tem dinheiro. Tua casa não tem nada disso. Escutar companheiros de Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, e pôr lá dentro de casa essas palavras. Ok? Uma casa pode não ter TV. Uma casa pode não ter carro. Uma casa pode não ter arroz assim na dispensa cheio, acumulado. Uma casa pode não ter todos os fins de semana nos restaurantes. Uma casa pode não ter isso. Mas ser a melhor casa do mundo. Assim era a casa de Rasulullah. Ok? As casas de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam estavam logo atrás da mesquita dele. Ok? E essas casas não tinham nada. Essas casas era cozinha, quarto, tudo ali. Não tinha nada. Mas era a casa onde Allah subhanahu wa ta'ala revelou um capítulo do Sagrado Al-Qur'an chamado Al-Hujurat. Chama-se como? Al-Hujurat. Esse capítulo só é o quarto do mensageiro de Allah. O que acontece no quarto do mensageiro de Allah? O bom comportamento dele no quarto. Al-Hujurat, dentro da casa do mensageiro. Esse capítulo só fala o que você deve fazer dentro de casa. Teu comportamento, lá no quarto. Não exaltar-se. Ser bom muçulmano. Escutar bem. Palavras de companheiros de Rasulullah. Disse Sayyidina Abdullah, Abdullah ibn Amr ibn As, radiallahu ta'ala anhu arda. Arba'un, quatro coisas. Iza utita bihinna. Quando você for dado por Allah essas todas coisas, fala yadurruk izalu anka min ad-dunya, fala yadurruk. Quatro coisas, se você for dado por Allah, não irá ser prejudicado por tudo aquilo que te falta no mundo. Podes não ter carro, podes não ter boa vida, podes não ter isso tudo, esse todo luxo lá dentro. Você pode dizer, mas a mulher gosta de luxo, quando eu dou dinheiro ela me dá mais amor. Não, você ensinou assim, ok? Primeiro ensina bom caráter. Você lembra o hadith de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Elas também falharam. Ok? Elas falharam. Rasulullah disse para elas, hadith vocês conhecem, hadith autêntico. Iza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawwijuhu. Se vos aparecer quem vos agrada, din, caráter. Din, caráter. Duas coisas. As mulheres não olham isso, não é isso? Olham realmente o bolso. E no fim estão aqui a reclamar para eu falar para vocês. Ok. Iza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluqahu. Quando vos aparecer alguém que vos agrada, o quê? O seu comportamento religioso, o caráter dele, pessoal. Qual é o caráter dele? Como fala? Fazawijuhu. Então casam. Primeiro din, segundo o quê? Caráter, bom comportamento. Tem que avaliar isso lá em casa, a partir de hoje. Não avaliar o bolso. Não avaliar o penteado. Não avaliar o carro. Ok? Isso tudo não te beneficia nada. Quatro coisas. Se Allah te dar, Allah te deu todo o tesouro para a sua casa. Escutar primeiro. Primeiro, Husnul Khaliqa.
bom comportamento. Escutou bem? Wa'ifafa ou wa'ifafa mut'amatin. Ter comida para aquele dia. Wa suduq al-hadith, ser uma casa que se fala a verdade. Wa hifz al-amana, e a lealdade. Uma casa com bom caráter. Comida para o dia. Palavras verdadeiras. E fieldade, lealdade, não precisa de mais nada. Uma casa pode ter isso tudo que você conhece. Se não tiver essas quatro condições, é uma casa do quê? É uma casa do quê? Abaixo, arruinado. Agora, vocês já me queixaram, então elas vão ouvir próxima semana, inshallah. Jazakumullah.